Ela tá aqui, gente. Olha a Malu. Todo mundo tá perguntando quem é a Malu. E aqui é a Malu. E eu não sou índia, não. Olha a Malu, que gatinha, tiquitinho. Ela tá no canal. E olha, Deus. Aí tu vem aqui. Eu tô gravando. Dança, eu acho. Pelo menos essa moto aqui é bonita, né, velho? É linda, né, real? É linda, tu.